Tá. Enquanto isso, eu vou falando aqui. Oi, olá, olá. Gente, essa loja maravilhosa, só roupas lindas, tecidos nobres. Eu vou deixar o Instagram aí na descrição do vídeo pra vocês, tá? Faz correio a partir de 9 peças. Dependendo do valor aí, divide, tá bom? Gente, entre em contato pelo WhatsApp, porque vocês, dependendo do valor, vocês podem conseguir também o frete de graça. Tá? Olha que coisa linda esta loja. Ó, deixa eu mostrar a loja. Que isso? Verão 2019 é aqui na Kist, gente. Olha que coisa maravilhosa. Olha essa blusa, que linda. Tem várias cores, né? Tem. Ah, então, olha, gente, estampas exclusivas, inspiração na Farm, que é uma loja maravilhosa carioca. Então vocês não precisam ir na Farm, vem aqui na Kist, que vocês vão encontrar modelos inspirados na Farm, preços maravilhosos. Por exemplo, um vestidinho desse sai quanto? R$ 79. Ele é uma viscose, assim, de primeira. Seda? Seda. Viscoseda, gente. Naquelas que não amassam. Super caimento, olha só isso, que coisa linda. Tem outras cores? E os tamanhos? Tamanhos. PMG. E esse aqui, que é ciganinha, tá em qual faixa de preço? 79. Tem a faixinha na cintura que você pode usar. Opa, derrubei. Que você pode usar com a faixa ou sem a faixa. Olha esse daqui, que lindo. Esse vestidinho. Olha que gracinha, o forro. Ele é vazadinho ali. Também essa faixa de preço? 72. E esse aqui, gente? 79. Olha. 79, olha, com elástico na cintura. Olha como que ele é. E essas estampas? Então, aí, divide na loja a partir de quanto? 6 peças pra comprar na loja. 6 peças, gente, atacado na loja, 6 peças, tá? É o mínimo que você pode comprar aqui, mas com esses preços maravilhosos. Deixa eu mostrar as costas desse vestido. Olha como que ele é, que lindo. E esse shortinho? É um short e saia, tá saindo R$ 49. Short e saia, tamanho? PMG. Aí os tamanhos, assim, vai vestir até o 44, né? Isso. O G vai vestir até o 44. Ah, em breve vamos ter full size, viu? Ah, é? Em breve quanto tempo? Umas 3 semanas. Daí eu venho aqui mostrar, gente, vai ter essas roupas plus size. Já sabe mais ou menos se vai ser macaquinho, vestido? Macaquinho, vestido e blusas, que legal, gente. Olha, esse daqui, ele tem esse macaquinho, ele tem aquela fitinha no decote, tem botãozinho de pérola, zíper invisível. Macaquinho, tá tudo a mesma faixa de preço ou cada um é um preço? É, tá variando de 65 a 69. 65 a 69, mais ou menos a mesma faixa, olha, gente. Esses aqui são... Deixa eu ver se não tem faixa. Esse tem faixa, olha. Esse tem uma faixinha, tem manguinha. Deixa eu colocar ele aqui pra vocês verem. Pendurar aqui. Vou um pouco pra trás pra vocês verem, olha. Esses aqui não tá no manequim, né? Não tem nenhum no manequim. Não, mas tem no nosso Instagram. Fica maravilhoso. Gente, tem no Instagram. Vou deixar o Instagram, como eu falei, na descrição do vídeo. Olha essa cor dele. Olha isso, gente. Olha esse amarradinho no ombro, bolso. Olha que lindo, verde.
Olha essa cor. É o mesmo. Viscose de seda. Moça, qual é o preço do vestido? Amarradinho. Maravilhoso. Olha. Olha, esse aqui é saia, né? Vestidinho forrado com bolso. Olha as alcinhas, como que são. Alcinha dupla. Deixa eu pôr aqui. Atrás. Modelinho atrás dele. Olha essa cor. Outra cor daquele vestido do manequim. Olha a saia. Gente, essa saia tá divina. Olha que saia divina. Linda, né? Botãozinho de... Botãozinho... Olha, já tô atrapalhando as vendas aqui. Botãozinho de coco. Fenda do lado. Peraí, tem um aqui que eu queria mostrar. Este. Eu adoro esse tom de verde. Deixa eu ver onde eu vou pendurar isso aqui. Pendurar aqui. Olha esse vestidinho. Com esse tucano. Deixa eu pôr a etiqueta pra dentro pra ver o modelo. Olha esse que a moça tá vendo, que maravilhoso. Ó, a cliente já tá me ajudando. Obrigada, bem. Olha que lindo, gente. Maravilhoso. Aquele vestido que eu acabei de mostrar tá 82, tá? Essas blusinhas tá quanto? Esse crop de 35. Ui, ah, saiu. Esse crop de chiquérrimo. Aí vai ter várias estampas. Olha esse. Esse é o mesmo preço? Esse tá saindo 40. 40. A gente já viu o principal. Muito lindo. E os vestidos longos, né? Que tá na faixa de 82. Que tem um babado. Deixa eu mostrar aqui. Olha, gente, ele tem um babado aqui. Tem elástico na cintura. Deixa eu mostrar ele inteiro. E aqui, atrás, tudo viscoceda. Olha como que ele é super aberto nas costas, tem elástico aqui e esse babadinho no braço, na cava. Ó, vem dos dois lados e fenda na saia. Estilo farm. Aí vai ter várias cores. Então, gente, Shopping Vautier Premium. Não precisa ir para o Rio de Janeiro. Olha só. Que lindos, lindos. Vestido cortininha. Maravilhoso, olha. Vazado na cintura. Cai reto. Com fenda. E amarra aqui na cintura. Vou deixar o Instagram para vocês verem, tá bom?
Olha, ainda tem uns aqui de manga comprida. Que é isso? É macaquinho. Macaquinho de manga comprida. Olha que lindo. Mas serve pra usar no verão também, viu, gente? Naquelas noites mais friazinhas. Essa aqui é as costas. As costas dele. Vamos ver a frente. A frente tem uma gotinha. Olha a manga. Tá muito quente. Arrasando nos macaquinhos. Forrado. Gente, tem... O que, que você falou sobre online mesmo? Cartão online, pagamento online. Tem pagamento online. Aí pra fazer, tem que entrar onde? No Instagram? Chama no WhatsApp. Ah, chama no WhatsApp. Isso, tá. Aí elas mandam os modelos que gostam, informam os preços, cores, tamanhos. E aí eu encaminho o link pro pagamento. Ah, legal. Tá, então tem online também um cartão, tá, gente? Agora, se você fizer o depósito em dinheiro, é melhor, né? Porque tem desconto e você pode também conseguir o frete na faixa, dependendo do valor aí da sua compra, tá bom? Entre em contato pelo WhatsApp. Olha aquela blusa linda que eu tava mostrando pra vocês. Ok? Beijos, até o próximo vídeo.